Boa tarde, boa noite, galera abençoada do canal Léo Gambiarra. Benção pai, benção mãe. Amanheceu frio, hein, galera? Mais frio de verdade aqui. Porque pra nós, beirou 10 graus. Já está de calamidade já. E aí, ó, os meninos da Real colocando os cabeçotes no bicho. É os dois que, sem palavra aí, Polacão e o seu Liseu. Seu Liseu, mais conhecido como QRA do Corote. Os cabeçotão. Aí sim. Bora dar partida nesse jaca, né, galera? Tem que colocar o nome tudo quanto é fila de carga aí pra carregar. Glória a Deus. Versão brasileira Cinevídeo. Bom, pessoal, tô dentro do jacaré. Tá meio frio aqui no São José do Rio Preto. Tô aqui dentro do meu caminhãozinho abençoado. Tô nem acreditando. Meu Deus, como é bom. Tá fedorento aqui dentro, galera. Muita graxa. Tudo canto. Todo lugar que você vai. Olha isso aqui. Meu Deus do céu. Eu tava debaixo do jaca. Tá tudo montado. Agora, pessoal, eu tô livre para ganhar meu dinheirinho, para trabalhar, para pagar as prestaçãozinhas que eu tenho para pagar as continhas que eu tenho. Agora eu tô livre para trabalhar e seguir minha vida em paz, graças a Deus. Agora é só alegria agora, galera. Se Deus quiser, agora é só alegria. Erros acontecem, falhas acontecem, não existe questão igual eu vi aí. Eu entendo, tá? Eu entendo de coração e agradeço a preocupação, mas isso que está acontecendo comigo me serviu inclusive de experiência e como um teste, né, pessoal. Eu me irritei algumas vezes, fiquei nervoso algumas vezes, fiquei chateado algumas vezes, mas eu fiquei, no final das contas, feliz com a forma que as coisas aconteceram. Questão de conduta, questão de educação, questão de paciência, porque tive vários motivos pelo descontentamento de algumas coisas para ficar nervoso, chateado e tomar decisões equivocadas com a cabeça quente. Mas refleti, tive calma e o problema se resolveu e a gente continua sendo querido, tendo amizade das pessoas, tendo portas abertas e feliz, bom para todo mundo, entendeu? E a história continua, o caminhão tá melhor do que nunca e aprendizado, né? Eu queria estar trabalhando, não queria estar parado esse tempo todo correndo atrás de refazer, né, serviço e coisa e tal. Agora a gente pode trabalhar e vamos seguir em frente, tá bom? E vamos dar uma partida de novo no jaca aí, tá? Vamos embora, vamos pra estrada fazer o que a gente gosta de fazer, vamos pagar nossas contas aí. Agora estamos 100% de verdade. Claro, coloquei o capô, mas quando chegar em casa provavelmente eu vou tirar de novo, que eu quero mexer em algumas outras coisinhas, eu quero melhorar. Vou trocar todas as abraçadeiras que tem ali nas mangueiras. Vou avaliar trocar as mangueiras também de água, porque eu já tirei e coloquei várias vezes. Essas coisinhas, detalhezinho besta, que eu até gosto de fazer, faço com gosto, para deixar o caminhão cada vez melhor, tá? Então, é isso aí. Por isso agora, sabadão, vou chegar em casa, tirar esse resto aí para descansar, né? E provavelmente amanhã começar a desmanchar o jacaré de novo. Aí vai ser para fazer umas mudancinhas aí, para melhorar algumas questões aí, tá bom? Motor 100%. Bora dar partida, galera? Aí vocês me dizem se o ronco do motor do jacaré mudou, tá? Bora? Vamos partir o jaca? Pressão de óleo 7,5.
pressão de óleo voltou ao normal. Deixar o óleo circular um pouco. Vou lá fora para vocês ouvirem o motor. Dia frio, hein, galera? Frio, muito frio. Ó. Galera, ouviram aí o ronco? Ó. Sem judiar, galera. Só o motor acabou de fechar, né? Já o motor maciado. Mas ó, a pressão de óleo não tá baixando mais, entendeu? Quantas vezes eu ouvi falar que tava errado isso aqui, ó. Ó, 1500 rotação, ó. Beleza, ó. Entendeu, galera? Sempre foi assim. Já troquei vários relógios. Conheço esse jacaré, galera. Conheço. Então, eu nunca saí de um pátio de posto assim, ó. Nunca saí. Eu espero, não tem problema. Eu espero, às vezes tem que ficar 10 minutos lá, não tem problema. Aí quando eu saio, igual agora eu já posso sair, né? Já faz uns 10 minutos que eu tô com o caminhão ligado. Aí, ó, é assim, ó. É na manha. Ó, pode estar carregado, do jeito que for, ó. Sem acelerar, ó. Por quê? Porque senão estoura tudo. Senão estoura tudo, ó. Olha lá, ó. Ó, é muita pressão de óleo. E eu tô sentindo algo diferente no caminhão, tá? Lembra que eu falo pra vocês que eu conheço meu caminhãozinho? Conheço essa pecinha aqui. Conheço, galera. Ah, agora eu entendi. Olha, ó o nível que você conhece a tua ferramenta de trabalho. Eu tô ouvindo o barulho um pouco diferente. E eu tô sentindo ele com uma pegada melhor. O caminhão tá mais forte que o normal. Olha onde chega. Rapaz, é coisa de louco. Eu esqueci que eu não montei o filtro de ar, galera. Daqui ali em casa é um pulinho, é só asfalto. Eu não montei o filtro de ar do caminhão, galera. Isso dá diferença na força do caminhão. Eu não montei o filtro de ar. Então, ó, já vou bem mais devagarzinho. Deus o livre, entrar pó, entrar sujeira. Se já perdeu as camisas, os anel, não ande sem fio de ar. Ainda mais com o risco de cair um chão ou algo maior pra dentro do motor. Aí você perde tudo. Olha,
eu falo, a gente conhece a ferramentinha de trabalho. Sentiu o caminhão mais forte um pouco. Deve ser isso. Tá seu fio de ar. A turbina. Ó, pelo amor de Deus, né? Nunca ande sem fio de ar no caminhão. Nunca ande. É a vida do motor. Aí, galera abençoada, um dia eu tava fazendo meu jacaré. Já contei essa história. Eu tava desanimado já, porque eu tinha começado o YouTube, né? E devido à situação que tava meu caminhão, comecei a tomar muita cacetada no YouTube lá. Você é louco, que esse caminhão não vai andar nunca, que isso aí não compensa, aí não dá certo, você não vai levantar esse caminhão. É mais uma história do YouTube que a gente vê que o cara comprou um caminhão e não vai virar nada. Só que aí um dia, esse cidadão aqui, ó, conhecido esse cara aqui, ó, é o Salim do Jacaré. Todo mundo conhece o Salim. Vamos ver se vocês me conhecem. É. Vocês conheceu? Tô chegando. Vocês me conhecem ou não? Ah, quero ver não. Nós daqui, vocês daí. Não esqueça e mete o dedo, hein? Mete o dedo, né? Isso aí. E tem um hype agora também, viu, Salim? Hype? É um negócio de hypar o canal agora. Comer. Isso. Eu tô meio atrasado, né? Esse lá começou a hypar o canal, vai ver. Começou esses dias. É nada, tudo diferente, coisa diferente. Esse cidadão aqui parou com um caminhão aqui em São José do Rio Preto. Isso aqui tá com 4 anos atrás. E eu saindo de dentro da oficina com o meu jacarezinho, daquela situação, quando eu vi o caminhão do Salim, juro por Deus, galera, foi inspiração pra mim. Eu falei assim, pô, cara, se eu lutar, se eu trabalhar, eu consigo deixar meu caminhão assim, bonito assim. Hoje meu caminhão não é tão bonito quanto era o caminhão do Salim. Tá bonito. Quem viu? Mas em vista do que era, evoluiu muito. Eu vi no começo. Aí, ó. E o Salim tá aí hoje, ó. Salim, como é que tá teu caminhão, teu jacaré hoje? Qual deles? Olha lá. Qual deles? Tá vendo, galera? Deu uma mudada, o jacaré mudou de cor. Cara. Através daquele jacaré do Salim, que a inspiração pro meu caminhão, sempre disse isso. Aí, ó. Hoje o Salim fez questão de passar aqui em São José do Rio Preto, apertar as munhecas e mostrar aí, ó, o novo caminhão da TR Salim. Qual que é o Instagram do Salim? O Instagram do Salim. O Instagram do Salim é Salim Jacaré. Salim com 2 L e M. Olha lá. Deixa eu ver se está escrito aqui. Aqui não tá. Não tem essa do Wagner. Essa é do Wagner, mas é Salim Jacaré. Não esquece. Ali também não tem, eu tenho que fazer um adesivo. É Salim com 2 L e M Jacaré. Depois o Léo escreve. Já deu pra vocês sentir que é motorista raiz da rodagem. Vou virar a câmera e mostrar pra vocês aqui. Vamos lá, Salim. Rapaz, mas é braba demais, né não? Terrível, hein? É, Salim, e aí me fala uma coisa. Você trabalhava com um tipo de frete antes. Depois que você mudou pra esse caminhão, você mudou o tipo do frete? Ou mesmo? Olha. As mesmas cargas? As cargas minhas que eu puxava mesmo, né? Pra voltar embora. Sim. É as mesmas. É as mesmas cargas. Mas dá bastante diferença. Vai lá na frente da nave lá, moço, pra nós pegar esse take aqui, ó. Ó. Ó, enquadra aí, ó. Que coisa linda. Tá com quanto de peso aí, Salim? 20. Aí, ó. O mesmo peso que você ponhava no jacaré, não é? Um dia eu vi o senhor com 27 mil quilos de abacaxi naquele teu jacaré que tava caindo abacaxi pra estrada, moço. Meu Deus do céu. Então, galera, aí, ó. A nave do Salim. Vocês veem a nave por aí, ó, dá uma buzinada. Ó. 2 eixinhos, rodinha a disco.
passadinha. Deixa eu ver com o Salim com quanto que passa de balança. Salim, você que vivia correndo da balança. E agora? Passo na balança. Agora na hora que vê, se ela tá fechada, você manda abrir. Eu vou lá em cima dela. A hora que eu balança parada, eu vou lá. Vai lá, esperar abrir. Quantos anos fugindo de balança? 20 anos. Nossa senhora, é chato, né? 20 anos. Queira ou não, o jacaré é pesado, né? E agora passa com 23. É, espaçado, acho que passa com mais não, né? Eu não achei nenhuma balança assim pra mim. Põe nos comentários aí, galera. Eu acho que passa mais quando é espaçado, né? Não, pessoal? Vocês falam aí. Mas tá aí, turmão. Salim, parabéns, viu? Tamo aí. Deus abençoe, proteção divina e sucesso. Olha lá, ó. Segue mais lá, Ó. Segue jacaré. Mesma coisa. Tá louco. Lindo, lindo, lindo. Vamos lá prosear. Então tá, galera. Graças ao bom Deus. Estamos de volta, galera. Voltar a trabalhar, sossegado. Voltar a trabalhar em paz. Voltar a rodar. Pagar os boletinhos aí. Deus quiser, semana que vem estamos carregando, tá bom, pessoal? Deus abençoe, obrigado por ter acompanhado comigo, ter tido paciência comigo aí. Obrigado por ter me dado essa oportunidade de contar essa história. Deus abençoe. Tudo de bom.